Você sabia que no Japão é considerado educado fazer barulho ao comer sopa? Curiosidades aleatórias de diversos países. E na Alemanha é costume brindar olhando nos olhos. Na Índia, balançar a cabeça de um lado para o outro significa sim, o que pode confundir os visitantes. Já na Rússia, presentear com flores pares é considerado má sorte, exceto em funerais. E no Brasil, cumprimentar com beijos no rosto é super comum, até entre desconhecidos. Qual desses costumes te surpreendeu mais? Deixa o like e aqui as curiosidades não param.